Wilton Borges aqui na sede da Liga Araxaiense Sport, cobrindo aqui a última reunião do ano, né? Realizada pelo presidente Edivaldo Márcio Oliveira, reunião esta para tratar de assuntos referentes às transferências dos jogadores para o ano 2021, tendo em vista que 2020 não tivemos, né, futebol amador, não tivemos campeonato amador, nenhuma competição foi realizada de forma oficial e por ata, né, pela ata já votada pelos clubes, todos os atletas têm o direito a uma transferência no ano, uma reunião que gerou muita polêmica, ânimos quentes entre os seus dirigentes, e a gente vai fazer aqui agora uma repercussão rapidamente sobre esta reunião. Deixa eu falar com vocês aqui. Infelizmente, eu não vou levar o meu trabalho para o lado da polêmica. Eu vou levar pelo trabalho pelo que está certo e pelo que está, pelo jurídico aqui, pelo que está correto. Eu não vou levar pelas emoções. Então nós vamos colocar para a temporada agora, porque quem transferiu esse 2021, ele vai ter que fazer o seu time até que um dia que tiver um campeonato. Acabou. E o que não saiu vai ficar lá também. Porque não tem como, tem futebol, entendeu? Aí agora essa questão da data aqui, essa questão da data, a maioria vai ganhar. Se você achar que é interessante 31 de janeiro, é 31 de janeiro. Se você achar que é 28 de fevereiro, tá? Sem inicia, mano. 1º de janeiro. A 2 de janeiro é uma coisa. Tem que ser. Por que você não pode iniciar? Mas, se o senhor que está por março, iniciar 1º de março. Por quê? Porque lá a gente já tem uma. Uma noção. Pode, mas vai ser extenso. Eu vou lá, eu gasto um dinheirão, transfiro para um punhado de jogador, você pode até nós também, nós podemos voltar aqui. Aí não tem o campeonato, e aí? Como é que nós vamos? Vamos gastar, não tem. Aí é só gasto. Aí vai só gasto, aí o ano que vem já tem o campeonato de novo. Nós vamos fazer o seguinte, acaba o mandato inicial. Nós vamos fazer o seguinte. Em março, em fevereiro, a gente vem cá e discute logo. É que a gente... Vamos fazer o seguinte. Do jeito que o Gerson falou ali, a data que se botar 31 de janeiro, ela inicia dia 2 de janeiro. Se botar 28 de fevereiro, ela inicia dia 1º de fevereiro. E se botar 31 de março, ela vai iniciar dia 1º de março. Porque até mesmo não tem condição de ficar ali aberta 90 dias. Quando tratar jogador em janeiro, você nem sabe que é. Nem sabe vai ter no março. Mas se botar chegar em março, o cara já vai. Se chegar em março também, a gente precisa fazer uma nova reunião, a gente faz. Como a gente não tem definição, deixa a última data posterior. Tá? Eu acho que já seria assim. Eu acho que fazia diferente. Que a gente não sabe de qual. O dia que a Liga tiver uma provável data para começar o campeonato, ele tem uns 30 dias. Então. 20 dias antes para começar a trabalhar. Muita coisa vai mudar, governo, tudo. Porque não adianta você pôr em março aí. Não começa. Mas nós temos que ter uma data prevista. A reunião é bem provativa, porque nós temos que saber o que nós vamos fazer o ano que vem para melhorar o futebol amador. E que, se Deus quiser, o ano que vem o futebol amador volta em Araxá. Os ânimos um pouco quentes aqui, algumas pessoas não aceitando o fato que o jogador amador tem esse direito a ter a livre transferência dentro do ano. A sua opinião a respeito dessa transferência livre? A minha opinião é o futebol amador. O amador já fala, o amador já fala amador. Então o atleta tem direito de jogar onde ele quiser. Isso aí não adianta eu questionar, outro questionar. O amador já fala toda a verdade. Então ele joga onde ele quiser. Ademir, falando do Internacional, a equipe que foi vice-campeã em 2019, chegou em 3 finais, fez história, chegando em 2 decisões de campeonatos organizados pela Liga, mas acabou tendo um desmanche, os jogadores visados, muitas equipes vieram buscar os seus jogadores, o trabalho para reconstruir uma equipe sempre muito aguerrida, mas que agora vai precisar de algumas peças, alguma reposição pontual. Você falou tudo, nós chegamos em 3 finais da Amador ano passado, não ganhamos mais uma, falta de sorte, mas esse ano a gente vamos, o ano que vem, né? Nós vamos montar outra equipe forte para chegar a ser campeão. O Internacional agora ocupa uma prateleira de cima do futebol amador. O futebol amador é sempre bom na parte de cima, né? Na parte de baixo não dá certo, não. Mas vamos lutar para fazer um grande time. Boa noite, Wilton. A princípio eu era contra a liberação pela transferência. Eu acho que o pessoal devia entrar num acordo
criar um adendo lá no regulamento do campeonato que ele mantivesse as transferências de 2020. Mas a maioria achou por bem liberar, porque o jogador ele tem direito a uma transferência. Eu acho que não tinha necessidade de liberar, mas a maioria venceu. Então a gente adequar a mudança e correr atrás dos atletas para permanecer os que vão ficar e os novos a integrar o plantel do time. O Santa Elivinha, que todo ano você encontra equipes voltadas a buscar o título no Campeonato Amador, vinha realizando uma reformulação, contratações pontuais para 2020. Agora esse temor de, às vezes, perder alguma dessas contratações. É, com certeza. Assim, a gente está conversando bastante. A gente tem um grupo bastante movimentado, está sempre conversando. Eu já passei os jogadores todos, conversei. A gente já teve algumas perdas com alguns atletas que mudaram de cidade. Último final de semana eu estive conversando com o Alex John, ele falou que está firme, está voltando e está firme com a gente. Mas por outro lado, a gente está perdendo o Paulo Thiago, que me parece que ele está transferindo para o Malvinas. Ele ficou de me dar uma definição, mas ele não definiu ainda, não deu um retorno. Mas eu já estou trabalhando em outras frentes, estou com alguns nomes que eu vou entrar em contato para estar suprindo a falta dos que saíram. Oi, outro. Fiquei satisfeito sim, porque o atleta ele tem o direito de jogar, né, na equipe que ele quiser. É um atleta, ele não é remunerado, a maioria dos atletas amadores não são remunerados, então ele tem o direito, né, de escolher a equipe que ele quer jogar. Como fica a situação do Jeff, que teve que buscar todo um elenco para disputar em 2020, acabou não disputando, a possibilidade e os perigos, às vezes, de perder um ou outro jogador desse elenco que vocês formaram em 2020? Então, Wilton, sim, a gente corre o risco de perder alguns atletas, né? Da mesma forma que os restantes das equipes também vão correr, né, o risco de estar perdendo atletas. Então, se caso a gente, né, perder atletas, a gente vai correr atrás e repor esses atletas, né, da melhor maneira possível. Alguns diretores com os ânimos quentes, alguns ameaçando não disputar mais a competição que já está enfraquecida nos últimos anos, isso aí também cria, de certa forma, uma expectativa um pouco negativa com relação ao futuro da competição, ou você entende que não? Não, eu acredito que não, Wilton, porque eles estão assim, né, estão nervosos, né, por causa da votação aqui, mas eu acredito que com a cabeça fria eles vão pensar melhor, né, e não vai desistir do campeonato, não. Porque todos os times vão correr o risco de perder atletas e ter que correr atrás de novos atletas. Então eu acho que eles vão pensar melhor e vão mudar de ideia. Boa noite. Infelizmente não vai ter campeonato esse ano e não tem como, já está escrito em ata. Os jogadores estão liberados para sair até dia 31 de março. Mas a gente está tentando conversar com alguns atletas que estão na nossa equipe para permanecer para a temporada 2021. E foi votado aqui na liga que o jogador sair de jogadores e transferência até dia 31 de março. Eu lembro que lá no início da pandemia, uma das pessoas mais preocupadas com essa situação desde aquele momento era o Thiago, que estava sempre querendo saber se poderia ou não segurar esses jogadores, que a gente sabe que vocês contrataram alguns nomes de peso aí no nosso futebol amador, que pode correr o risco de ter um assédio em cima desses jogadores. Isso, fez melhor elenco dessa temporada para 2020, mas como não vai ter campeonato, nós já conversamos com alguns atletas e vamos permanecer para a temporada 2021. Que infelizmente a gente não tem culpa por causa dessa pandemia, né, desse Covid. Mas a maioria dos jogadores está firme para a temporada 2021. Depois de ouvir aí a opinião de algumas pessoas a respeito dessa transferência liberada para 2021, a gente vai falar agora com o Zé Geraldo, que foi um dos principais opositores ao que foi decidido aqui hoje. Geraldo, como você entende essa questão referente a essas transferências livres para 2021, onde o mercado vai ter que trabalhar para manter os jogadores em 2020? Olha, eu acabei de falar ali agora, está com 80% de montar. Aí vem essa transferência de uma coisa que não teve competição. Eu quero dizer que uma transferência inútil, isso aí é uma coisa que não dá para entender. Aí você está com o time montado, vem outros montos, em vez de você correr atrás de pouco, você tem que correr atrás de muito. É uma coisa que não tem sentido essa transferência. Ou seja, para o mercado então acabou sendo um golpe negativo. Não, negativo e bastante prejudicial para nós que é mais pequeno, né? Porque aí vem outro, leva o jogador seu,
Você tem 80% de montado, mas você correr atrás de 20, você tem que correr atrás de 100 outra vez, você fica sem dinheiro. Uma reunião polêmica onde alguns diretores acabaram saindo alegando não disputar mais a competição em 2021. Pensamento esse, acredito eu, não passa para a cabeça de alto, pelo menos acredito, não em 2021. Não, de jeito nenhum, já estou com vontade de voltar amanhã mesmo, isso aí não. Mas enquanto eu puder brigar aqui na liga, eu vou brigar pelos meus direitos e vou defender o direito do mercado. Aqui tem presidente que, sei lá, a gente não pode dar nome não, mas é um tipo Maria, vai com as outras, sabe? Vai um, vai todo mundo atrás, eles não pensam não. Depois quer voltar atrás, verdade. O presidente tem que conversar mais, mas eles não vão ver o que eles fazem. Um bota, vai todo mundo atrás, tem que parar com isso. Agora vamos ouvir aqui a opinião do Zé Humberto, né, diretor da equipe do Vila Nova, atual campeão amador aqui da cidade de Araxá. Zé Humberto, essa reunião, a última reunião do ano da Liga Araxá Esportes, realizada pelo presidente Edvaldo Márcio, para tratar de assuntos referentes à transferência para 2021, ânimos quentes, definido aí, que, se mantendo, né, uma definição anterior, que todos os atletas têm o direito à sua livre transferência. A opinião do Zé Humberto. Boa noite. Ué, eu acho que tem a reunião, né, e... isso sempre foi feito assim, todo ano tem a transferência, né? A gente não pode também olhar só o clube, a gente tem que olhar o lado do atleta também. Mas o atleta transferiu tudo, agora se ele estiver feliz no time, ele vai continuar. Eu acho que é de livre, espontânea vontade, o que tinha de sair, já saiu, que vai ficar. Quem tiver direito vai manter o time dele lá, a time à base, como já tinha lá. Eu, por exemplo, do Vila, graças a Deus, parece que não vai sair ninguém. Alguns diretores com ânimos um pouquinho mais voltados, ameaçando até não disputar a competição em 2021, o que pode, às vezes, enfraquecer um pouco o futebol amador, mas acredito eu, devo ser apenas uma situação momentânea, né? Tem que esfriar a cabeça, todo mundo vai pensar um pouco melhor. Ah, isso acontece, né? Eu acho que às vezes eles não pensam no bem-estar de todo mundo. Você não pode olhar só o lado do clube, você tem que olhar o lado do atleta também. Isso é complicado, mas eu acho que vai criar a cabeça, voltar. Vem, acho que ano que vem tem muita coisa. Um ano parado aí, às vezes a cabeça daqui não tá boa, não. Mas acho que ano que vem tá todo mundo junto aí, se Deus quiser. Falando agora de coisa boa, realmente o Edvaldo Márcio, presidente da Liga, tem essa esperança de que o campeonato vá sim acontecer em 2021, tendo em vista várias liberações, várias outras situações que estão acontecendo aos poucos, de forma gradativa aqui na cidade de Araxá. Expectativa boa, o campeonato de 2021 pode realmente acontecer. É, eu espero também, né? A gente sente muita falta, tudo, né? Sempre que eu falo muito, né? Eu sei, você já conversa várias vezes sobre isso. Eu penso muito em consciência, né? A gente tem que tomar muito cuidado, as pessoas, a doença não foi embora, então acho que tem que ser liberado, a hora que der certo, eu acho que tem, a vacina já está começando, hoje começou no Reino Unido, né? É longe lá, a evolução é muito maior, mas se já está lá, futuramente vai chegar para nós aqui, acho que foi tudo bem em breve, e a gente espera que dá tudo certo, porque o Campeonato Amador está fazendo muita falta. Vila Nova, maior campeão amador da cidade de Araxá, 8 títulos, agora a equipe a ser batida, né? É a equipe que vai entrar em 2021 em busca do 9º título. É, a gente tem essa expectativa, né? A gente manteve o time, a gente levou uma equipe muito boa. A pandemia aconteceu, tudo, né? Tava, mas agora é manter, né? E a pessoa vai vir, né? Mas a gente está preparado e vamos, se Deus quiser, fazer um ótimo trabalho o ano que vem de novo. Zé Humberto, de uma forma superficial, fazer uma análise rápida, o que é o diferencial da equipe do Vila Nova para as demais equipes? Eu digo, por ter tantos títulos, ter uma equipe sempre forte, não é uma equipe patrocinada por uma grande empresa, como várias outras equipes já teve aí na nossa história do futebol amador, mas é uma equipe sempre brigando na cabeça, sempre buscando os títulos, a única com estrutura física realmente dela mesmo. Qual é o diferencial, tirando essa estrutura física, do Vila Nova para as demais equipes? Ah, eu acho que trabalho, né? Aqui todo mundo trabalha, tudo, né? Sempre o Vila vem renovando, tem umas outras pessoas que foi trabalhando no Vila antigamente, né? Eu fui pro Vila em 2000, já com o Ostaque fez um ótimo trabalho, passou para mim, eu gosto, né? É uma coisa que eu adoro fazer, e agora eu já começo a preparar uma pessoa para me assumir no meu lugar, mais na frente, né? Que eu tô largando, eu adoro o Vila, eu adoro futebol amador, eu sempre brinco muito todo mundo. Eu torço pro Atlético Mineiro e pro Vila. Então eu nunca consegui torcer contra o Atlético. Se eu fosse jogar contra o Vila, eu nunca joguei. Então eu acho que é a única coisa, primeiro lugar.